kit com isso. Drogaminas. Vou ligar aqui a GoPro. Vou gravar aqui um gameplayzinho. Malogo? Tá bem. Eu vou desligar. Pronto, eu vou desligar agora. Já está a desligar a GoPro. Já devia estar desligado. Ah, tá. E afasta o telemóvel. O telemóvel está. Vou-te só ser sincero. 3 palmos de mim. Portanto, está ao pé ali da minha fotografia, quase. Para não ter tentação. Devia estar a 3 metros. Para isso, meter lá fora. Exatamente. Não sei porque eu não gosto nada de ficar tipo, lá em cima, escondido nesta altura. Só quando é nos quartos. Onde é que estão os coletes? Olha! Ninguém por trás lá em cima? Eu não tenho. Foda-se. Eu não tenho também. Eu estou a ver se vem alguém pelas ordens. Vejam aí as câmaras, faz favor. Agora não posso. Estou numa situação um tanto ao quanto complicada. Eles por acaso encontraram os bombas? Encontraram a B. Pois, já destruíram aquilo? Ah, agora não consigo abrir a porta. Fuse lá em cima. Vamos ver para aqui. Aí, mesmo quando eu fui mandar o smoke, meu, que sorte. Cuidado com esta. Ah, matei! Ai, este andou um cagado. Tinhas rushado, que ele não esperava. Ui! O homem está a jogar muito. Ui! Resta um agente novo vivo. Vá, mata o último. Ei, já te fez mais de prazeres. Ah, caralho! Oh, meu Deus, não sou sério. Ah, só faltava a tua cara. Desmancha para mim. Oh, pá, desculpa. Matei quantos? 4? Yeah, ai, só te faltava o que o JP matou. Culpa foi do JP. Yeah. Estou ali na cabecinha, todos na cabecinha, tror! Nem estou. Ok, aquele último que é Matena foi. Não. Os outros foram todos. O segundo que é Matena foi mesmo à caga. O Paleo baixou-se e tirei a mira, matei.
Estou na morte, mesmo linda. Vou ver lá em baixo. Do que eu pego das motas. É cá em baixo, acho eu. Não está aqui ninguém. Até cá, é cá da cidade, é cá em cima. Olha que atenção. Nem baixo, é em cima. Em cima, em cima. Na garagem, será? É. Lá em cima, lá em cima. Em cima? Mesmo em cima? Em cima, em cima. Quantos? Estou a ir, calma. Aí tantos. Vou-me embora, não quero brincadeiras com vocês. Estou nos quartos, o que é que vocês estão a dizer? Onde é que está a câmara aqui? Não sei, onde é que tu estás? Eu já estou no bilhete. Alguém encontrou a câmara? Bomba? Deixa. É no quarto, deixa eu te marcar onde é que é. Ah, é cá em cima! Não, ele é embaixo. Está difícil. Já aqui estou. E eu estou a destruir câmaras. Foda-se! Não vou para fazer uma coisa mítica, gente. Não, mais para cima para ver o que é que eu destruí um gadget qualquer dos nossos. É a família. Tem um gajo lá fundo. O desativador não está mais sob sua guarda. Oi? O desativador está seguro agora. Diria daqui por cima. A dispararem. Foste tu. Você deve recuperar o desativador. Foste de ter mesmo à frente, meu. Depois eu morro. Jock Jackson. Right. Nice, my friend. Chupa lá, Didi. Estou sempre fodido contigo. Ok, não podemos deitar os dois juntos. Senão está todo fodido. Mesmo quando é que você disparar aí? Trás, vamos para onde? Para a academia de quarto? Academia de quarto? Academia. Era onde eles estavam. Para a academia de quarto. Nhanha! Mas mesmo assim, acho que não morreste para mim, pai. Não, morri para ele. E depois tu é que morreste para mim, basicamente. E mesmo assim, continuei a disparar. Ah, contra o amigo! Aí a gente dá falso. Ai, não estava a esperar que tu caísses um bocadinho mais depressa para saber. E estou a carvar-me com balas nas costas. Agora deixa ela olhar para minhas costas. E estou cravadinho delas. Ah, vamos ler de um cabrão. Tem um buracão. Quem é que vai cair, falando afinal? Vai ser tu. Oh, psh, tira essa boca para não, lá. Não, foi o Snow. É o Snow. Vou ao Instagram. Quem é que anda a partir do teclado? Deve ser o JP. Ele disse para pôr o telemóvel a 3 metros de distância. Pronto, e só o puxei agora para aqui. Agora joga para o parvo. Senão vamos perder, deixa lá ver.
Só matou 4 agora, nesta rodada mataste alguma coisa? Vocês estão a conseguir entrar no jogo? Não. Está naquela coisinha das nuvens. Estou vendo nuvens. De certeza absoluta vou desconectar por inatividade. Ah! Epa! Epa! Para a próxima fala mais cedo. Alguém me meta uma fortificaçãozinha aqui, se faz favor. Dispositivo preparado. Preparando. Não, okay. Só preciso de uma aqui, depois meto outra. Quando matar alguém por ali. É só um. Não. Sai daqui, sai. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Não abandonar a zona de missão. 10 segundos. Não. Olha aqui a proteção aqui, caralho. Sai daqui, meu. Pelo menos o gajo foi inteligente, porque eu não queria que ele me passasse nada. Tô zerado. Oi. Eles vão se fuder quando entrarem pela janela. Instalando o tapete de armadilha. Foda-se. Onde? Aqui na... Didi, tens aí ao teu lado direito. Por cima no teto. Eu vi um barulho, mas não se viu o tempo. Vai, mano, vai na munição. Tô lá fora. Yeah. Falha na missão. Aliados neutralizados. Tá quanto? Prison. Oh, Jackson, foi muito mal, Jackson. Jackson, what are you doing, Jackson? What are you doing? What are you doing, Jackson? Jackson, what are you doing, Jackson? Aí vai tudo para as obras. A pleiteira ao tic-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 
Como? Já me deixei. Culpa do glitch. Foda-se. Não fez pelo vento. Cuidado com o glitch. Não tens drone? Tenho, mas espera. Esconde-te aí no frigorífico. Ai, que? JP, foda-se, calma. JP, calma, rapaz. Tive que atacar, pá. Oh, fogo, JP, tem calma, rapaz. Eu sei que tens o trauma da guerra, mas calma. É, pá, este rapaz é sempre a mesma coisa. Fogo, uma pessoa tenta sempre... Vamos passar a contabilidade. Caralho. Estás? Trauma da guerra é muito. Ai, não sei se estão a brincar, mas eu sabia que tinha só com o Rainbow Six. Vê tudo bem. Ai, está a ver uma coisa, bicho. Pois, foi sábado à noite, que até era no 5 da manhã. Só ouvi a cena do drone. Tst. E eu, opa. E aí, velho, beleza. O fortificado é muito foda. Vi um coisinho dos teus tanques. Sim, sim. Foi mesmo assim. Que... Alguém ainda tem fortificação? Tenho uma. Ei, foge. Não metas aí, não metas aí, não metas aí. Meta aqui. Aqui ninguém meteu. Não, não metas, não metas aqui. Ainda tem uma, pá. Eles foram pelo sítio errado. Ainda tens uma? Tem. Metam aí. É. Metam aí. E que é que foi mal metida? Não. Alvo detectado. Posicionando capaz. Por cima. Ui, que morte linda! Um no teto, JP! Aí, cuidado, aí desse lado. Tens dois aí. Didi, sai daí que tens um no teto. Foda-se! Tô 5 de vida, quer que me dá um tiro no pé? Não esqueça onde é que... Acho que depois levei um tiro do Blitz. Ia te salvar. Alguém dá aí mais dinha, não? Help! Não posso ir para aí, pá. Cuidado, pá, cuidado. Vou pronunciar. O Blitz está em cima do teto. Em cima do teto! Stupid! E gosto de a oportunidade de matar o Glass. Yeah. Mas não ouvi.
Ter os dois. Another one, Jackson. T4. Ele está ali, tá... não, JP, do lado direito, está aí na janela. Nice. Vai lá, já matou 7 vezes. E era a última bola. Let's bullet. Bem, people, também. Já está.